Oi, dona Doroteia. Sim. Sim, eu sei. Dona Doroteia, a senhora precisa se acalmar. Não, eu sei que a senhora está preocupada, mas eu já estou trabalhando nisso para resolver tudo, tá bom? Alô? Dona Doroteia? Alô? Ai, droga de celular! Vive dando problema. Ai, saco. Dia mal começou, já tô cheia de coisa. Valeu aí. Tá tudo bem? Parece irritada. Tá tudo bem. É esse telefone que vive dando problema. Eu tava na linha com uma cliente importante, ela não pode ficar sem retorno. Ela é meio nervosa, sabe? Quer o meu? Pode usar. Sério? Mas a gente nem se conhece. Mas eu não tô te pedindo um beijo, só tô te impressionando o telefone. Tá ok. Obrigada. Oi, dona Doroteia, é a Felícia. Ai, desculpa que o telefone desligou. Então, só para tranquilizar a senhora, a nova audiência já foi marcada para a próxima segunda-feira às 18 horas. Sim, não, eu sei, mas fica tranquila que eu já estou cuidando de tudo, tá bom? Sim, eu sei. Não, pode deixar, tá tudo certo. Tá bom, obrigada, tchau. Ai, eu nem sei como agradecer, me ajudou muito. De nada, Felícia. Ué, sabe meu nome? Escutei a conversa, né? Ai, claro. E o teu qual é? Marina. Mas respondendo a tua pergunta, pode me agradecer tomando um café comigo. O que que tu acha? Ai, eu adoraria, mas esses programas não cabem na minha rotina. Eu tenho muito trabalho, tenho família, é sempre muita coisa para fazer. Cuidado, né? A rotina às vezes fecha os nossos olhos. Desculpa te perguntar, mas é que eu nunca te vi por aqui. Tá de Canela? Não, tô aqui a trabalho. E aproveitando para resolver algumas pendências. Ai, que sabe como é, né? Cidade pequena. Se fosse daqui, provavelmente já teríamos nos visto. Provavelmente. Eu também não ia esquecer esse nome. Felícia. É diferente. Bom, o convite ainda tá de pé. Eu fico por aqui algumas semanas ainda. E não esquece, né? A rotina não faz bem. Conhecer alguém diferente é sempre interessante. Vamos fazer assim. Eu vou te dar o meu telefone. Se tu mudar de ideia, tu me liga. Como é que foi teu dia? Bom, até ajudei o pai a cozinhar hoje. Ah, é? Então o seu Lucas tá aprendendo a cozinhar com o papai? Sim. Ai, eu quero só ver como é que ficou essa janta depois. Como é que tá, Thales? Tudo bem? Bom, vou aproveitar que tu chegou e vou colocar a mesa pra gente jantar. Não, Thales, hoje não vai dar. Eu tenho que estudar o caso da dona Doroteia. A audiência já foi Tá, marcada. Felícia! Que novidade, né? É sempre uma história diferente. Vai lá dentro, se enterra naqueles papéis, que é a única coisa que sabe fazer. Thales, eu realmente preciso estudar esses documentos.
senhora deve ser Dona Leonor, isso? Charme. Prazer, sou o Miguel. This conversation's kinda mellow. Hello, do you still think of me from time? Felícia! Oi! Tudo bem? Tudo! Que bom te ver. Vamos sentar aqui. Deixa eu te falar. Eu torci muito pra que tu aceitasse o meu convite. E eu acho que deu certo, né? Pois é. Eu pensei muito no que tu me disse. De fato, a minha rotina estava fechando os meus olhos. E eu acho que fugir dela vai me fazer bem. Eu aposto que vai. Obrigada. É bem agradável aqui, né? Por que que escolheu esse bistrô? Sempre quando eu venho pra cá, eu venho aqui. Ele me inspira a escrever histórias novas. Então você é escritora? É, eu tento. Não seja modesta. Mas me conta, tu é da onde? Sou da capital. Sou de Porto Alegre. Mas sabe, dia a dia, cidade grande, não faz bem pra criatividade de escritora. Então sempre quando eu quero começar um trabalho novo, eu venho pra cá. Esse lugar, sabe, ele é muito acolhedor. Eu particularmente gosto bastante. Aqui eu sempre começo minhas melhores histórias. Moça, pode me trazer um expresso, por favor? Mas e tu? Me conta do teu trabalho. O que que tu faz? Bom, como tu viu lá no fórum, né? Eu trabalho com direito. A minha especialidade é direito de família. Eu tô sempre resolvendo o problema dos outros. É divórcio, guarda compartilhada, essas coisas. Felícia! Dona Doroteia! Que surpresa te ver por aqui! Pois é, guria! Que bom te ver aqui! E essa aí quem é? A gente não se conhece, né? Não, essa é a... Marina. Prazer, sou escritora. De passagem pela cidade. Ah, sim. Satisfação. A Doroteia, cliente da Felícia. Já ouvi falar da senhora. Ah, espero que coisas boas. Olha só, Felícia, eu sei que não é hora nem lugar pra falar sobre isso. Eu não quero deixar, ai, longe de mim uma coisa dessas. Mas você precisa tomar cuidado, com muita atenção no meu caso, pelo amor de Deus. Tu sabe que eu não posso perder os meus filhos pro Leopoldo. Meu marido é muito desonesto quando ele quer. Ele vai aprontar alguma coisa, você toma cuidado, alguma coisa vai acontecer. Eu não posso perder meus filhos pra ele. Calma, fica calma, tá? Eu tenho estudado o seu caso, já tracei uma estratégia. Ele não vai tirar as crianças da senhora. Pode ficar tranquila. Ai, tu é um anjo pra mim. Caiu do céu. Ai, muito obrigada. Bom, então eu vou indo, né? Eu não quero atrapalhar o café de vocês. Tchau, Mariana, né? Marina. Ah, tá. Então tá. Tchau, Mariana. Desculpa. Cidade pequena é assim mesmo, né? Não tem problema. Ela só me pareceu um pouco neurótica. E é. Com licença. Obrigada. Mas me conta, a moça é escritora e escreve sobre o quê? Sobre relacionamentos, sobre amores, desamores. Interessante. Eu também lido com isso de certa forma, né? Às vezes, eu acho que eu passo mais tempo cuidando da família dos outros do que da minha. Do que do meu casamento. Casamento vai mal, então? Casamento entra na rotina, desgasta. Eu acho que isso é normal, né? Eu discordo. Eu acho que só entra na rotina se o casal deixar. Mas também é a minha opinião, né? Eu não sou casada. Nem um namorado? Ai, amor, eu sou sapatão, né? Tu não percebeu? Olha, se eu disser que não suspeitei, eu vou estar mentindo.
Mas eu preferi perguntar antes pra confirmar. Agora você tem certeza, então. Te trouxe um presente. Ô, mamãe, o que é? Olha aqui. Abre e vê. Vou aproveitar pra conversar agora. Quando o César tá dormindo. Te ajudar. Sim. Já pensou num jeito de sair daqui? Já. Eu já pensei, sim. Ô, mamãe, adorei. É a melhor mãe do não, mundo. Não, amor, gostou mesmo? Adorei. Que bom. Ué, onde tu vai? Vou sair. Posso saber onde? Vou me divertir com uma amiga. Não tem esse direito? Acho que tem, né? Me conta, como é que foi teu dia? Foi bem. Ah, bem, né? Tem a dona Doroteia, lembra dela? Continua desesperada. Tudo que eu falei pra ela no café aquele dia não adiantou nada. Eu até entendo ela, sabe? Mas, poxa, né? Se acalma, ela sabe que eu tô cuidando de tudo. Sou casada. Tu acha que a gente deve parar? Marina, foi tudo ótimo, mesmo. Tu é incrível. É linda, é cheirosa, maravilhosa. Ai, meu Deus, o que que eu tô dizendo? Olha quem falando, né? Marina, o fato é que a gente não pode mais seguir. A gente já tá nessas de sair há alguns dias e hoje aconteceu.
eu tô me envolvendo. E eu tenho medo disso. Eu sou casada. Apesar de não ser um casamento tão bom, eu sou casada. Eu tenho um filho. Eu preciso me preocupar com ele acima de qualquer coisa, entende? Obrigada mesmo. Tu me ajudou a descobrir coisas em mim que eu nunca tinha notado. Mas a gente não pode mais se ver, tá? Tá. Tá. Tudo bem, Felícia. Eu te admiro muito. Tu é linda, tu é forte, tu é dedicada. Sério, tu é maravilhosa. Eu imaginava que isso pudesse acontecer. Então, eu tava ciente disso. Não te preocupa, tá? Desculpa. De verdade. O que, que foi? A gente precisa conversar sobre o que vem acontecendo nos últimos dias. Por exemplo? Tua mudança repentina de humor. Onde tu foi noite passada? Eu já disse, Thales, eu fui jantar numa amiga. Por que esse papo agora? Felícia, tu tá muito diferente. Agora deu pra chegar em casa toda feliz, tá mais arrumada e dando presente pro Lucas. E além disso, tu anda seca comigo. Tá até lendo o livrinho, cara. Porra! Cadê aquela papelada que tu vivia em cima? Ué, mas não era tu que vivia reclamando do monte de processo que eu trazia pra casa? Qual é o problema, Thales? Eu não posso me divertir. Pode, claro! O estranho é que tu não faz isso normalmente. Eu tô tentando buscar fora daqui aquilo que eu não encontro mais no nosso casamento, nem dentro dessa casa. Felicidade. Então tem homem na jogada? Não, Thales. Não tem homem. É mulher mesmo. Como assim? Mulher, Felícia? É isso mesmo que tu ouviu. Eu transei com uma mulher. Tá satisfeito? Eu não acredito que tu me traiu. E com mulher, Felícia? Ai, com mulher, com homem, que diferença faz? E outra, Natália, vamos deixar de ser hipócrita? Quantas noites eu fiquei aqui sozinha cuidando do Lucas quando ele era pequeno? Tu me dizendo que tava viajando a trabalho e tava na casa da Estela, que eu sei, pegando a minha amiga. Que história é essa, Felícia? Thales, vamos nos poupar disso, né? Eu já sabia de tudo, as minhas amigas me contaram. Eu só fechei os olhos pra manter esse casamento pelo nosso filho. Eu não queria criar uma criança sozinha. E nem o Lucas merecia crescer com os pais separados. Eu cuidei do Lucas. E pra ele eu dei todo o meu amor. Eu usei meu trabalho como refúgio. Foquei nos processos, nos clientes, tudo pra não enlouquecer.
Não jogar tudo pro alto. Pelo nosso filho. É mentira, Felícia. É mentira. Quem tá te contando essas coisas não tá bem. Quanto tempo faz que a Estela não vem aqui? Por que será, né? Eu me afastei dela, óbvio. Já não bastasse saber de toda a traição de vocês? Queria que eu fingisse amizade ainda? Ah, tá, né? Senta aqui, Felícia. Solta! Vamos conversar direito. A gente tem uma vida juntos. É tudo um engano, Felícia. É mentira pra nos separar. Thales, isso já não importa mais. Eu deixei minha vida de lado por muito tempo. Eu não quero mais isso. Eu quero viver intensamente tudo que eu puder. Não quero mais ficar na sombra de ninguém. Eu quero viver pra mim agora. Eu vou me separar. Não, Felícia, não, não, não! Hoje, eu não durmo aqui. Amanhã eu volto pra buscar o Lucas. E a gente vai pro nosso antigo apartamento. Depois a gente discute sobre a guarda e... enfim. Eu não quero te afastar do Lucas. Eu sei que tu ama ele e tu é um bom pai. Nem tu nem ele merecem isso. Mas pra mim já deu. A gente termina aqui.